Esse é o Gustavo da Viés. Tem o Gustavo da Viés que comanda a porra toda. O papai tá bonitão, nós tamo na Oficina e Lava tá Jato bonitão, Alto Giro. DJ Rogério Oliveira. O Italo Pico, ele representa. Oficina e Lava Jato Alto Giro. Vou pagar com bom pra te levar pra suíte. Vou mandar teu medinho pra te levar pra suíte. Hoje é focadão na caqueta na suíte. Vou pagar com bom pra te levar pra suíte. Vou pagar o medinho pra te levar pra suíte. Pode me ver com a novinha, hoje o papai tá cheio. Vou pagar com bom. Rogério Oliveira.